YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Renan, do canal Crash Pontos, e dessa vez estamos aqui para falar que eu vou fazer um vídeo mais tarde. Aí me diz o qual vídeo vocês querem pro canal, entendeu? Deixa no comentário abaixo aqui, comentário abaixo, qual vídeo vocês querem pro canal, que eu vou trazer pro canal, beleza? Aí eu vou estar fazendo um vídeo agora e vou estar publicando 8 horas, beleza? Como eu falei, não tá dando pra fazer live, então vou fazer uns vídeos. Então deixa no comentário, beleza? Qual vídeo que vocês querem pra mim trazer pro canal. E se você gosta do canal, velho, se você gosta do canal, compartilha pros seus amigos que jogam Clash of Clans, pô. Compartilha pra eles. Vai que eles gostam também do meu conteúdo, entendeu? Assim a família Crash Pront vai crescer, entendeu? Através dos amigos de vocês e tal, se tua família também, você tem uma família, parentes, sei lá, mano. Compartilha pra eles, tá ligado? Compartilha pra eles. Pra tá crescendo meu canal, entendeu? Pra tá ajudando vocês também, pô. Com mais dicas e tal. Vai que as dicas que eu passo ajuda eles também. Entendeu? É isso aí, pessoal. Valeu. E lembrando, vídeo às 20 horas, beleza? É isso aí, viu? Valeu, fui.